questão de seu quarto e minha casa é muito complicada. A minha avó vive dizendo: vai já arrumar o seu quarto. Seu? Ela foi bem clara. Se é meu, eu faço dele o que eu quiser. Não faz não, ela rebate. O seu quarto faz parte da minha casa. Ela foi bem clara. Se a casa é dela, ela faz a casa o que ela quiser. Mas será que porque o meu quarto está dentro da casa dela, ela tem direito sobre ele também? O que você acha? Esse pode.